sempre e me dizia sempre o que é viver melhor. Naquela mesa ele contava histórias e hoje na memória eu guardo e sei de cor. Naquela mesa ele juntava a gente e contava contente o que fez de manhã. E nos seus olhos era tanto brilho que mais que sua filha eu fiquei sua fã. Eu não sabia que doía tanto uma mesa num canto, uma casa, um jardim. Se eu soubesse quanto dói a vida, esta dor tão doída não doía assim. Agora resta uma mesa na sala e hoje ninguém mais fala no seu bandolim. Naquela mesa está faltando ele e a saudade dele está a doer em mim. Naquela mesa está faltando ele e a saudade dele está a doer em mim. Ele sentava sempre e me dizia sempre o que é viver melhor. Naquela mesa ele contava histórias que hoje na memória eu guardo e saí de cor. Naquela mesa ele juntava a gente e contava contente o que fez de manhã. E nos seus olhos era tanto brilho que mais que sua filha eu fiquei sua fã. Eu não sabia que doía tanto uma mesa num canto, uma casa, um jardim. Se eu soubesse quanto dói a vida, esta dor tão doída não doía assim. Agora resta uma mesa na sala e hoje ninguém mais fala no seu bandolim. Naquela mesa está faltando ele e a saudade dele está a doer em mim. Naquela mesa está faltando ele e a saudade dele está a doer em mim. Naquela mesa está faltando ele e a saudade dele está a doer em mim. Está faltando ele e a saudade dele está a doer em mim. Maravilhosa Vai, Noah! Ai, que bom! Vai, é espetacular! Olá a todos! Olha, Noah, só tenho que te dizer uma coisa. A maternidade faz-te muito bem. Fez-me bem. Olha! Faz-te bem. Vou só aqui afastar, só para que possamos falar melhor. Três semaninhas de... Três semanas de pós-cesariana. Estás maravilhosa. Muito obrigada. Meu Deus, com aquele brilho incrível que só uma mãe tem. É, exatamente, o brilho nos olhos. E tudo. Estava a pensar na minha menina, na minha filha. Acho que foi tudo para ela. Como é que ela se chama? Luz. Luz, olha, Luz, e daqui a uns anos vais ver, é o tio Malata mandar-te beijinhos, está bem, meu amor? Beijinhos. E vai ser uma filhota super orgulhosa. Noah, somos teus fãs, sabes que sim. É verdade, sabes que sim. Muito obrigada. É extraordinária. Música ótima. Obrigada, a minha banda também, obrigada. Uma salva de palmas para eles, por favor. Obrigada às pessoas que estão aqui. Deixo um convite, dia 26 e 27 de julho. No Casino de Espinho, portanto, quem puder, por favor, apareça. Vais esta lá estar? Música, vou cantar lá. Vais cantar, portanto, é o teu... É o meu repertório todo, é o álbum Cicatriz. Tem também, obviamente, músicas do primeiro álbum. Sim. E tem também aquela vertente com o projeto Ajudança, onde eu incluo pessoas com deficiência motora e mental, onde eu os incluo no meu concerto. Portanto, eles também vão estar lá, projeto Ajudança. Muito bem, então diz-me só assim rapidamente o nome dos teus músicos. Então, temos aqui o Paulo Canuco, no baixo e no contrabaixo. Vamos lá, uma salva de palmas para ele. Paulo. O nosso baterista, mais conhecido como o Rui Cenourinha. Vamos Cenourinha. Para aqui. Rui! Aqui temos o Papi. O Emanuel Tencourt, que é também compositor. Muito bem, olá. É meu pai. És tu. E o Álvaro na guitarra portuguesa. Muito bem. Muito obrigado, Noah. Muito obrigada. Vais ainda cantar mais um tema, não é? Ainda não vou embora, ainda fico cá. Não, nós vamos despedir-nos. Estamos aqui desde as 8, Noah. Desde as 8 da manhã. É justo. Minha querida, então até já. Obrigada, até já. Uma salva de palmas para a Noah e para os seus músicos, Uma salva de palmas para eles.